Olá, amados e amadas. Esses dias eu pretendo falar sobre algo que Deus tem colocado no meu coração, que é sobre ansiedade. Tá? Então, a partir da leitura da palavra de Deus aqui e de algumas experiências pessoais, eu gostaria de compartilhar com os irmãos essa questão da ansiedade, tá? Então, para isso, nós vamos lá no livro de Mateus, capítulo 6, a partir do versículo 25, ver o que a Bíblia nos diz, e especificamente Jesus, né? Ele nos fala sobre a questão da ansiedade, e ele diz assim, olha, por isso vos digo, não andeis ansiosos pela vossa vida, quanto ao que haver de comer ou beber, nem pelo vosso corpo quanto ao que haver de vestir. Não é a vida mais do que o alimento e o corpo mais do que as vestes? Aí ele dá um exemplo aqui, né? Ele diz, observai as aves do céu, não semeiam, não colhem, nem ajuntam em celeiros, contudo o vosso Pai Celeste as sustenta. Porventura não valeis vós muito mais do que as aves? Qual de vós, por ansioso que esteja, pode acrescentar um côvado ao curso da sua vida? E por que andais ansiosos quanto ao vestuário? Considerai como crescem os lírios no campo. Eles não trabalham, nem fiam. Eu, contudo, vos afirmo que nem Salomão, em toda a sua glória, se vestiu como qualquer deles. Ora, se Deus veste assim a erva do campo, que hoje existe e amanhã é lançada no forno, quanto mais a vós outros, homens de pequena fé. Portanto, não vos inquieteis dizendo que comeremos, que beberemos, ou com que nos vestiremos, porque os gentios é que procuram todas estas coisas, pois vosso Pai Celeste sabe que necessitais de todas elas. Buscai, pois, em primeiro lugar o seu reino e a sua justiça, e todas estas coisas vos serão acrescentadas. A primeira experiência que eu tenho para compartilhar com os amados aconteceu há muitos anos atrás, quando eu terminei o meu curso de direito, né? E passei por aquele momento da formatura. Ali era um momento muito difícil na minha vida, na vida da minha família também. Nós estávamos passando uma dificuldade muito grande e de imediato, né, eu soube que havia uma vaga para advogado lá na empresa Sony da Amazônia. E eu então fui até lá, tá? E passei por uma série de testes lá, de exames lá, juntamente com outros concorrentes e tal. E um determinado dia me chamaram, eu havia sido aprovado, né? Só que tinha um detalhe muito grande, né? Eu era bacharel em direito. E quando você termina o curso de direito, você tem que passar pela OAB, né, para tirar a sua carteira. Na minha época lá, tinha duas opções, ou você fazia o exame de ordem, ou você fazia o estágio da OAB. Como eu havia feito o estágio supervisionado pela OAB, eu não precisei fazer o exame de ordem, mas eu precisava tirar a carteira, né? E isso era caro para mim, porque eu não tinha o recurso necessário. Tá? Então, quando eu cheguei lá na empresa e me dirigi à pessoa do gerente geral da empresa lá, senhor Pedro Paes, e eu falei para ele, olha, senhor Pedro, muito obrigado, né, vocês me chamaram aqui, tal, mas a minha situação é essa, né? Eu não sou advogado ainda. Ele falou para mim, rapaz, mas por que então? Aí eu disse, não, eu vim a título de experiência, né? Ele disse, espera aí. E ele foi então falar com o diretor da Sony,
E daqui a pouco me chamaram lá e eu tive que me explicar. O diretor era um senhor japonês, né, e ele não entendia muito bem, mas eu expus para ele, e até que num determinado momento, né, ele me perguntou assim: mas o que é que está faltando então? E eu falei para ele: está faltando o recurso necessário para que eu possa tirar a carteira da OAB. E ele falou: quanto é isso? E eu falei para ele o custo, quanto é que era, né? E ele disse: então será só isso, já está resolvido, né? O grande detalhe, queridos, desta situação é que eu estava passando por essa dificuldade muito grande, né? E ansioso, né? Mas naquele dia, quando me chamaram, eu coloquei nas mãos do Senhor. Eu disse: Senhor, eu não tenho condições de resolver. Tu sabes a minha dificuldade, né? A minha situação, como é que está nesse momento. E não era muito recurso não, queridos, mas simplesmente não tinha recurso necessário, né? Mas quando eu lancei nas mãos do Senhor e eu coloquei diante dele, né, como Jesus nos ensina aqui, ele diz: buscai primeiro o reino de Deus, todas as outras coisas vos serão acrescentadas, né? Então eu coloquei diante de Deus aquela minha necessidade, e ali, de uma forma sobrenatural, assim, porque aquele homem não me conhecia, nunca tinha me visto, né, aquele japonês, mas ele então ordenou ali para o gerente geral da empresa que ele me disponibilizasse aquele valor que era para mim poder tirar minha carteira, né? E assim eu assumi aquele posto, aquela vaga que tinha lá. Era um contrato de apenas 4 meses de trabalho para substituir a advogada que ia sair para aquele período ali de ter a sua criança, né? Mas foi uma experiência muito boa e bem agradável, realmente, porque eu vi a mão do Senhor agindo, né? Então, quando Jesus diz assim: não andeis ansiosos por coisa alguma, nós temos que saber que Deus realmente está no controle, né? E eu conto essa história hoje com muita alegria no coração, porque eu vi Deus agindo através de pessoas que nem me conheceu, mas que Deus supriu a minha necessidade através delas. Que Deus lhe abençoe e que essa palavra possa ir ao encontro da sua necessidade. Eu não sei qual a sua ansiedade hoje, mas coloque-a diante de Deus.